Dedico este vídeo aos apoiadores deste canal, Jorge Lula Barreto. Ainda não é apoiador ou apoiadora? Pode apoiar mensalmente com qualquer valor, a partir de R$1. Basta clicar no link do Apoia-se aqui embaixo, na descrição. É um financiamento coletivo, também chamado de crowdfunding. Deus lhe pague com muita saúde e paz. A tarefa da filosofia é entender o que é a razão. Nada de grande se realizou no mundo sem paixão. A realidade é racional, e que toda a racionalidade é real. A necessidade geral da arte é a necessidade racional que leva o homem a tomar consciência do mundo interior e exterior e a fazer um objeto no qual se reconheça a si próprio. A história ensina é que os governos e as pessoas nunca aprenderam com a história. Quem quer algo de grande deve saber limitar-se. Quem, pelo contrário, tudo quer, nada, em verdade, quer e nada consegue. A história da filosofia mostra nas filosofias diversamente emergentes que, de um lado, somente aparece uma filosofia em diversos graus de desenvolvimento, e de outro lado, que os princípios particulares, cada um dos quais está na base de um sistema, são apenas ramos de um só e mesmo todo. A filosofia última no tempo é o resultado de todas as filosofias precedentes e deve, por isso, conter os princípios de todas. Por este motivo, se ela é filosofia de outra maneira, é a mais desenvolvida, a mais rica e a mais concreta. O domínio do direito é o espírito em geral. Aí, a sua base própria, o seu ponto de partida, está na vontade livre, de tal modo que a liberdade constitui a sua substância e o seu destino. E o que o sistema do direito é o império da liberdade realizada, o mundo do espírito produzido como uma segunda natureza a partir de si mesmo. Palavras de Friedrich Hegel. Para quem não sabe, Georg Wilhelm Friedrich Hegel foi um filósofo germânico. Sua obra Fenomenologia do Espírito é tida como um marco na filosofia mundial e na filosofia alemã. Nasceu no dia 27 de agosto de 1770, em Stuttgart, na Alemanha. Faleceu no dia 14 de novembro de 1831, em Berlim, na Alemanha. Você também gosta do Hegel? Então, curta, compartilhe, comente, se inscreva neste canal, Jorge Lula Barreto, e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias. Um pela manhã e outro à tarde. Uma live semanal, todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Política, espiritualidade, música, literatura,
teatro, cinema, humor, amor, sexualidade, tudo junto e misturado, como a própria vida. Obrigado pela força.